E aí, galera? Eu sou o João Pedro, esse é o Luke, e nós trabalhamos no Manual de Herói. Esse é o primeiríssimo episódio, onde daremos spoilers que e falaremos da, falaremos da primeira temporada de Demolidor. O filme começa com os Vingadores invadindo a base da Hydra e roubando o Sceptre. E que foi muito. Foi fundamental para a criação do Ultron e do Visão. E o Vingador que morre nesse filme é o Mercúrio. Ele morre salvando o Gavião Arqueiro. Então, cara, o Homem-Aranha não vai aparecer nesse filme. Não vai. Não mesmo. E a gente ganha o copo grátis da pré-estreia. Então. E o Thanos, ele aparece assim na pós-créditos, segurando a manopla do infinito. Agora, Luca, fala sobre a série do Demolidor. Olha, eu sou Demolidor, gente, ó. É mais ou menos assim que o Demolidor usa. Ele usa um tipo de... gorro na cabeça. Um gorro. Ele é e ninja. Uma roupa preta. Aí ele usa do primeiro episódio até... até o 13. O 13. Aí no final do 13 é tipo igual ao Smallville. No final ele coloca o traje vermelho. É. Só que em Smallville, né, foi o traje de super-homem. É isso que tem. Mas... demorou 10 temporadas pra fazer, usar o traje. É, até que não seria uma ideia botar 10 temporadas de Demolidor. Mas, ó, é uma série bem violenta. E tem fratura exposta, galera. É, vai dar muitos golpes de ninja, fala muito de religiosidade, fala de... muito de... qual é o mesmo nome? Kamehameha. Não, que mané Kamehameha. Fala muito de política também, fala de... Wilson Fisk. O Wilson Fisk é o rei do crime. No terceiro episódio, ele arranca a cabeça de um cara... No quarto, ele arranca a cabeça do cara com a porta do carro. Irmão do Vladimir. É. E o Demolidor... aí, no primeiro episódio, conta como ele ficou cego... e muito da hora. Depois desse mostra, só que foi bem diferente do filme, ó. No filme ele foi atingido porque ele tava correndo, porque ele viu o pai dele batendo no cara. Nesse, o moleque foi salvar um velho lá. E o pai dele não é do mal, tão do mal nesse filme. É. Ele não trabalha pro Fisk. É, nem nada, alguma coisa assim. E nem é o Fisk que mata ele, é um bandido que mata. É um bandido. É. Então, galera, acabou o vídeo, se inscreva no canal, dê like na nossa foto e curta o vídeo.